Continuemos. Tenciono contar a minha história. Difícil. Talvez deixe de mencionar particularidades úteis que me pareçam acessórias e dispensáveis. Também pode ser que, habituado a tratar com matutos, não confie suficientemente na compreensão dos leitores e repita passagens insignificantes. De resto, isto vai arranjado sem nenhuma ordem, como se vê. Não importa. Na opinião dos caboclos que me servem, todo o caminho dá na venda. Meu fito na vida foi apossar-me das terras de São Bernardo, construir esta casa, plantar algodão, plantar mamona, levantar serraria de escaroçador, introduzir nestas brenhas a pomicultura e a avicultura, adquirir um rebanho bovino regular. Tudo isto é fácil quando está terminado e embira-se em duas linhas. Mas para o sujeito que vai começar, olha os quatro cantos e não tem que se pegue. As dificuldades são terríveis. Se tentasse contar-lhes a minha meninice, precisava mentir. Julgo que rolei por aí à toa.
Lembro-me de um cego que me puxava as orelhas e da velha Margarida que vendia doces. O cego desapareceu. A velha Margarida mora aqui em São Bernardo, numa casinha limpa, e ninguém a incomoda. Até os 18 anos gastei muita enxada ganhando 5 tostões por 12 horas de serviço. Aí pratiquei meu primeiro ato digno de referência. Numa sentinela que acabou em furdunço, abrequei a germana, cabritinha danadamente assanhada, e arrochei-lhe um beliscão retorcido na popa da bunda. Ela ficou se mijando de gosto. Depois botou os quartos de banda e enxeriu-se com João Fagundes. O resultado foi arrumar uns cocorotes na germana e esfaquear o João Fagundes. Então o delegado de polícia me prendeu. Levei uma surra de cipó de boi, tomei cabacinho, estive de molho pubo 3 anos, 9 meses e 15 dias na cadeia, onde aprendi leitura com Joaquim Sapateiro, que tinha uma bíblia miúda dos protestantes. Joaquim Sapateiro morreu. Germana arruinou. Quando me soltaram, ela estava na vida de porta aberta com doença do mundo. Nesse tempo, eu não pensava mais nela. Pensava em ganhar dinheiro. Tirei o título de eleitor e seu Pereira, agiota e chefe político, emprestou-me 100 mil réis a juro de 5% ao mês. Paguei os 100 mil réis e obtive 200 com o juro reduzido para 3,5%. Daí não baixou mais e estudei aritmética para não ser roubado além da conveniência. A princípio, o capital se desviava de mim e perseguiu sem descanso, viajando pelo sertão, negociando com redes, gado, imagens, rosários, miudezas, ganhando aqui, perdendo ali, marchando no fiado, assinando letras, realizando operações embrulhadíssimas. Sofri sede e fome, dormi na areia dos rios secos, briguei com gente que fala aos berros, e efetuei transações comerciais de armas engatilhadas. Tem justiça! Não tem justiça! Não tem religião! Você vai ter que pagar os 30 contos! E mais 6 meses de juro! Ou paga! Ou eu te esfolo de pagarinho! Resolvi estabelecer-me aqui na minha terra, município de Viçosa, Alagoas, e logo planeei adquirir a propriedade São Bernardo, onde trabalhei no eito com salário de 5 tostões. Como quem não quer nada, procurei avistar-me com Luiz Padilha, proprietário de São Bernardo. Que você não cultiva São Bernardo? Como? Tratores, arados, uma agricultura decente. Você nunca pensou nisso antes? Quanto julga que tudo isso rende, sendo bem aproveitado? Tudo rico, seu Paulo. Vai ser uma desgraceira. Arado. Não há nada como arado. Tenho pensado em arado. Uma plantação de mandioca. Uma fábrica de farinha moderna. Dinheiro. Se eu tivesse dinheiro, o Pereira é um cavalo, um cavalo.
Fiz uma exposição minuciosa. Demonstrei cabalmente que o negócio era magnífico. Não compreendeu nada. Um cavalo. Aqui ninguém entende nada, seu Paulo. Isto aqui é uma terra infeliz. Aqui só se cogita de safadeza e polícia. Ô, seu Paulo. Talvez que a transação lhe interesse. 20 contos. Eu preciso de 20 contos. Padilha. Você já fechou o cigarro? É mais cômodo comprar cigarro feito. Mas é mais caro. Se você tivesse fechado o cigarro, sabia que é mais difícil fazer o milheiro deles. Agora, é muito mais difícil ganhar 10 tostões do que fechar um cigarro. Um conto de réis tem 1000 notas de 10 tostões. 20 contos de réis tem 20 mil notas de 10 tostões. Parece que você ignora isso. Você fala em 20 contos como se estivesse falando em papel sujo. Dinheiro é dinheiro. Eu sei contar, seu Paulo. Mas é que os arados custam... Você pensa que eu sou capitalista? Não. Você está querendo me arrasar. Não, não. E a hipoteca de São Bernardo? Bobagem. São Bernardo não vale o que Periquito rói. Pereira tem razão. Seu pai esbagaçou a propriedade. Vinte contos, seu Paulo. Todo mundo rico. Vamos ver, Padilha. Vamos ver. Dinheiro é dinheiro. Padilha recebeu os 20 contos, menos o que me devia e os juros. Comprou uma tipografia e fundou o Correio de Viçosa. Folha política, noticiosa, independente, que teve apenas 4 números. Toca aí, José. Relativamente à agricultura, Luiz Padilha andou esperando os catálogos de máquina que nunca chegaram. Começou a fugir de mim. Se me encontrava, encolhia-se, fingia-se distraído, embicava o chapéu. A última letra se venceu num dia de inverno.
vai. Bem, agradecido. Tenho pensado no negócio. Tenho pensado muito. Até perdi o sono. Ontem amanheci com vontade de aparecer para combinar, mas não pude. Semelhante chuva. Deixemos a chuva. Eu estou em dificuldades sérias. Ia pedir uma prorrogação com juros acumulados. Recurso não tem. E a fábrica de farinha? Os arados? Um inverno desses, esculhamba tudo. Recurso não tenho. A prorrogação com juros... Não vale a pena. Vamos liquidar. Para liquidar? Eu já lhe disse que não posso. Salvo se quiser aceitar a tipografia. Que tipografia? Você é besta. É, o que tem. Cada qual se remedeia com o que pode. E com o que tem. Deu, não nego. Mas também não posso pagar assim, de faca no peito. Se me virarem hoje de cabeça para baixo, não me cai do bolso um vintém. Estou liso. Isso não são maneiras. Olha, Padilha, as promissórias se venceram. Eu já lhe disse que não tenho. Hei de furtar? Não posso, está acabado. Acabado o quê? Agora é que vai começar. Eu lhe tomo tudo, seu cachorro. Lhe deixo de camisa e ciola. Tenha paciência, seu Paulo. Com barulho ninguém se entende. Eu pago, espere uns dias. Eu não espero nem mais uma hora. Eu estou falando sério e você vem com tolices. Você quer resolver o caso amigavelmente? Faça preço na propriedade. São Bernardo era para ele uma coisa inútil. Mas de estimação. Ali escondia a amargura e a quebradeira. Matava passarinhos, tomava banho no riacho e dormia. Dormia demais porque receava encontrar o Mendonça. Faço preço. Seu Paulo, eu sempre quis conservar a fazenda. Pra quê? São Bernardo é uma pinóia. Eu falo comigo. Com amigos, sim, senhora. Não gosto de ver um camarada com a corda no pescoço. Esses bacharéis têm uma fome canina. Se eu mando Nogueira tocar fogo na pinga, você acaba com um saco nas costas. Muita despesa, seu Padilha. Muita despesa. Vamos. Dê o preço. R$80. Você está louco? Seu pai vendia por 10 por 50 e era caro, muito caro. Hoje o engenho caiu. Os galos do vizinho derrubam as porteiras. As casas são de tapera. E o Mendonça metendo as unhas nos babados. Eu dou 30 contos. Seu Paulo, 70. 32. Seu Paulo, por favor. 76. Eu não passo dos 32. Arendamos horas e findamos o ajuste. Prometi pagar com dinheiro e com a casa que possuía na rua. 10 contos. Padilha botou 7 contos na casa e 43 em São Bernardo. Arranquei-lhe mais 2 contos. 42 pela propriedade e 8 pela casa. No outro dia, cedo, ele botou o rabo na ratoeira e assinou a escritura. Deduzi a dívida, os juros, o preço da casa e entreguei-lhe 7 contos, 550 mil réis. Não tive remorsos. O senhor andou mal. O senhor andou mal adquirindo a propriedade sem ter me consultado. Por quê? O antigo proprietário não era maior? Sem dúvida. Mas o senhor devia ter se informado antes de comprar questão.
Eu, por mim, não desejo questionar. Depende do senhor. Os antigos limites são provisórios, já sabe? É melhor esclarecermos isso. Cada qual no seu lugar. Não vale a pena consertar a cerca. Eu vou derrubá-la outra vez para acertarmos onde deve ficar. A cerca não se derruba. Senhor querendo, seu Mendonça, pode mandar buscar cedro, que é uma boa madeira para a sua construção. Não, obrigado. Madeira a gente sempre arranja. Tem sempre alguma por aí. Agora, se quiser alguma troca, um gado, um zebu... Feito. Já. Seu Mendonça, relativamente aos limites, eu creio que nós podemos discutir isso outro dia com calma. Perfeitamente. Naquele segundo ano, houve dificuldades medonhas. Se trabalhava danadamente, passando dias ao sol, à chuva, de facão, pistola e cartucheira, comendo nas horas de descanso um pedaço de bacalhau assado e um punhado de farinha. Casimiro, eu estive fazendo uma visita ao velho Mendonça. Prometi um carneiro. Domingo é dia de festa, dia da eleição. Convidei também o Mendonça. Nós vamos para a cidade. É preciso preparar uma recepção para ele. Esse negócio de toda noite ter gente rondando aqui em casa não está certo. Você sabe o que você tem que fazer. Domingo à tarde, de volta da eleição, Mendonça recebeu um tiro na costela mindinha e bateu as botas ali mesmo na estrada perto de Bom Sucesso. Na hora do crime, eu estava na cidade conversando com o vigário a respeito da igreja que pretendia levantar em São Bernardo. Que horror, meu Deus. Mendonça tinha inimigos? Se tinha. Ora, se tinha. Inimigo como carrapato. Vamos ao resto, Padre Silvestre. Quanto custa um sino? O caboclo mal encarado que encontrei um dia em casa de Mendonça também se acabou em desgraça. Uma limpeza. Essa gente quase nunca morre direito. Uns são levados pela cobra, outros pela cachaça, outros matam-se. Na pedreira perdi um. A alavanca soltou-se da pedra
bateu no peito e foi à conta. Deixou viúva e órfãos miúdos. Sumiram-se. Um dos meninos caiu no fogo. As lombrigas comeram um segundo. O último teve angina e a mulher enforcou-se. Nestes 5 anos, tive abatimentos, desejo de recuar, contornei dificuldades, muitas curvas. Acham que andei mal? A verdade é que nunca soube quais foram os meus atos bons e quais foram os maus. Fiz muitas coisas boas que me trouxeram prejuízo. Fiz coisas ruins que deram lucro. E como sempre tive a intenção de possuir as terras de São Bernardo, considerei legítimas as ações que me levaram a obtê-las. Assim sendo, Excelência, queremos que saiba que esta visita é motivo de orgulho para nós. Recordar-se-á, Vossa Excelência, que durante a sua justamente da sua propriedade. Estiveram é uma excelente propriedade. Obrigado, Excelência. Porque sabíamos a escola. Perfeitamente onde fica essa escola? Levar. Nós já estamos tratando disso, Excelência. Homem. Já pediu ao Dr. Nogueira que providenciasse os papéis. Exato. E mãos limpas. Escola. Que me importava que os outros soubessem ler ou fossem analfabetos? Esses homens do governo têm um parafuso frouxo. Metam pessoal letrado na panha da mamona, hão de ver a colheita. Mande-me o Padilha amanhã, depois de curtir o pileque. Preciso falar urgentemente com ele. Não se esqueça. Excelência, uma máquina mesmo. Esta visita me traz uma penca de vantagens. Um capital. Quero ver quanto rende. Com os diabos. A escola seria um capital. Os alicerces da igreja eram também capital. Com os diabos. Um capital. Que pernas, minha gente, que pernas. Colunas gregas. E os peitos. Pernas, peitos. Tudo e o pulso, que mocinho. Sisuda. É mulher educada, instruída. Realmente. Acompanhamos aqui o nosso Padilha. O passeio com a fresca da tarde era agradável, viemos andando. De quem eram as pernas? De Madalena. Quem? Uma professora, você não conhece? Bonita. Educada. Uma morena aí de uns 30 anos. Quantos? 30 anos, mais ou menos. Ah, 20, se tanto? É porque você não viu de perto. Se visse, não diria essa barbaridade. Como não? Eu vi bem de perto na casa de Magalhães, no aniversário da Marcela. 20! É porque você viu de longe, de noite. Dia diferente. 30! 25. Muito bem, Padilha. 25 para encerrar. Vocês jantam comigo, não? Janta. Depois vocês voltam no automóvel. Padilha, preciso falar com você. É isso. Estou pensando em abrir uma escola. Muito bem. Vocês vão seguir o meu conselho, hein? Nada com instrução.
Estava aqui pensando na escola. E eu? Me tirou a palavra da boca. Convida a Madalena, seu Paulo Mano. Excelente aquisição. Destruída. Tem feito a casa, seu Paulo. Tolice, ando lá procurando bibelô. Eu não disse que não aceitava. O que eu disse é que tenho muitas ocupações. Mas perguntei qual é o ordenado. Conforme. Não sei quanto você vale. 100 mil reais por mês. Ponhamos 150 a título de experiência. Casa, mesa, boas conversas. 150 mil reais por mês e 8 horas de serviço por dia. Convém? Mas aviso logo. Serviço é serviço. Aqui não se bebe. Aqui só bebem os convidados. Perfeitamente. Eu vou refletir. Quanto à bebida, eu dispenso recomendação que eu não bebo. Bebo na refeição, assim, mas nem sempre. E lá uma vez ou outra um cálice por insistência de amigos. Talvez aceite. Naquele dia amanheci pensando em casar. Foi uma ideia que me veio sem que nenhum rabo de saia provocasse. Não me ocupo com amores, devem ter notado. E sempre me pareceu que mulher é um bicho esquisito, difícil de governar. Não me sentia, pois, inclinado para nenhuma. O que eu sentia era desejo de preparar um herdeiro para as terras de São Bernardo. Um roubo é o que tem sido demonstrado categoricamente pelos filósofos e vem nos livros. Mais de uma légua de terras, casas, açude, gado, mata, tudo de um homem. Não está certo. Está certo? É isso mesmo. Seu Padilha tem razão. Eu não entendo, sou bruto. Mas perco o sono assuntando nisso. A gente se mata por causa dos outros. É ou não é, Casimiro? Besteira. Desde o começo do mundo que as coisas têm dono. Que dono que nada. O que é que morremos a trabalhar para enriquecer os outros? Trabalhar de quê? Em que é que você trabalha, parasita? Preguiçoso! Lambaio! Não é nada não, seu Paulo. Eu estava aqui desenvolvendo umas teorias aos rapazes. Nas minhas terras, não! Sumam-se! Das cancelas pra dentro! Ninguém mija fora do caco! Pegue as suas burundangas e danem-se! Com um professor assim, eu estou bonito. Dou por visto o que você ensina aos seus alunos, seu vagabundo! E eu meto a mão em cumbuca? Eu sou lá capaz de propagar ideias subversivas? Malagradecidos, estúpidos, juízo de galinha, embarcando em canoa furada. Dessa vez passa. Mas se me constar que vocês andam com saltos de pulga, eu chamo o delegado de polícia que isso aqui não é a Rússia. Estão ouvindo? E sumam-se! Desculpe. Com licença. Obrigada. Não há de quê, dona Glória? Essa Great West é uma porcaria. Uma jossa. Isso não é um carro, é um chiqueiro. Não são bons. São péssimos, dona Glória. Creio que já nos vimos. Eu não me lembro. A minha memória é uma lástima. Em casa do juiz no mês passado. A senhora estava com uma mocinha de olhos... Ah, sim. Está aqui um artigo baita sobre apicultura.
Voltou é osso. Agora me lembro. O senhor estava com o doutor Nogueira discutindo política. É isso mesmo. O senhor mora na capital? Não, no interior. É Viçosa? É. Eu também. Há pouco tempo. Cidade pequena. Horrível, não é? Cidade pequena? E as grandes? Tudo é horrível. Gosto do campo. Compreende? Mato? Santo Deus, mato é pra bicho. O senhor vive no mato? São Bernardo. É uma boa fazenda. Lá não há esta água suja que se bebe por aqui. Lama? Não, senhora. A conforto? A higiene. Não me dou. Nasci na cidade, criei-me na cidade. Saindo daqui, sou como peixe fora d'água. Tanto que estive cavando transferência para um grupo da capital. Mas é preciso muito pistolão. Promessas. Ah, é professora? Não. Professora é minha sobrinha. Aquela moça que estava com a senhora na casa do Dr. Magalhães? Sim. Qual é a graça da sua sobrinha, Dona Glória? Madalena. Veja, o senhor fez um curso brilhante. Espere lá. O Nogueira e o Gondini falaram nela. Moça prendada, bonita, perfeitamente. O Gondini falou muito. O Gondini do Cruzeiro, um de venta chata. Sim. Mas uma menina como aquela encapuasse num buraco, seu... Paulo Honório, Dona Glória. Paulo Honório. Faz pena. Isso de ensinar beabá é tolice. Desculpe a indiscrição. Quanto ganha sua sobrinha para ensinar beabá? 180 mil réis. Quanto? 180 mil réis. Está aí uma desgraça, minha senhora. Como o diabo se sustenta um cristão com 180 mil réis por mês? Quer que ele diga? Faz até raiva ver uma pessoa de certa ordem se sujeitar a semelhante miséria. Tenho empregados que nunca estudaram e são mais bem pagos. Por que a senhora não aconselha a sua sobrinha a deixar essa profissão, Dona Glória? Muito prazer. Eu já conhecia a senhora de nome e de vista, mas não sabia que era uma pessoa só. Encontramos-nos há dias, não? Há um mês. Perfeitamente. Aliás, eu vinha comentando isso no trem com a sua tia. Excelente companheira de viagem. Sim, senhora. Muito prazer. Dona Marcela me disse que o senhor tem uma propriedade muito bonita. Bonita? Ainda não reparei. Talvez seja bonita. O que eu sei é que é uma propriedade regular. O convite está de pé. E eu tenho a sua promessa de passar uns dias na fazenda. Espero que leve a professora. Vem um automóvel, em 10 minutos estão lá. Ah, não. Não por quê? Agora, com as férias? Passeio. Isso é coisa de rico. E depois, o que é que diria a sua família se o senhor metesse dos desconhecidos em casa? Família? Que família, minha senhora? Eu nunca tive. Vivo só com Deus. Então é pior. Inconveniente. Que pena. Um lugar tão bom para uma pessoa se refazer. Bem, acabou-se. Se é inconveniente, fica o dito por não dito. Agora, inconveniente por quê? Eu que tinha muito gosto de mostrar os marrecos de Pequim à Dona Glória. Conhece marrecos de Pequim, Dona Madalena? Ainda não. É isso. Estuda-se muito e eu não sei para quê. Carregador? Descansar um pouco? Obrigado. Estou chegando ao hotel.
Estão as senhoras aqui pessimamente instaladas. Adeus. Se quiserem ir a São Bernardo, avisem para mandar o automóvel. Perfeitamente. E muito agradecida pela companhia. Não tem de quê. Bem. Doutor Nogueira, quem é aquela dona Glória? A tia da professora? Sim. Que tal a família? Em sentido? Em tudo. Viajei hoje com a velha no trem. É simpática. Mas que interesse tem o senhor? É que a mulher indiretamente me tocou numa pretensão. A transferência da sobrinha. Eu nunca vi o diretor de... Instrução pública? Sim. Eu conheço o Silveira, que faz regulamentos. Talvez não seja difícil a transferência. Se elas merecem, é claro. Mas é excelente professora, seu Paulo. E nobre caráter. O senhor quer retirá-la. Que lembrança. Se ela sair, sabe o que acontece? Mandam para cá uma velha analfabeta. É, tem razão. Rogondim, você me falou há tempo de uma professora. A Madalena? É. Encontrei uma noite dessa. Gostei da cara. É moça direita? Mulher superior. Só os artigos que servem no cruzeiro. Faz artigo, é? Muito instruída. O senhor tem algum negócio com ela? Projeto. Queria convidá-la para ensinar em São Bernardo. Já bem que talvez não aceite. Morar nas Brenhas, né? Bobagem da tia, uma velha tonta. Mas a outra, se tiver juízo, como você disse, aceita. É, pode ser vantagem para ela. Aumento de ordenado, né? Sem dúvida. O senhor já falou com ela? Não, homem. Se eu tivesse falado com ela, eu estaria consultando você. Bonir, me faça um favor. Sonde a moça. Mas eu não tenho intimidade com ela. Fale o senhor. Não, estou ausente há 2 dias. Preciso chegar a São Bernardo ainda hoje. Depois eu não sei a maneira de tratar com essa gente. Muitas voltas. Gondi, deite a moça. Me faça o favor. É bem. Arrumo-lhe a paisagem, a poesia do campo, a simplicidade das almas. E se ela não se convencer, tá com um bocado de patriotismo por cima. Como está? Bem, obrigado. E a senhora? Bem. Como vai a lavoura? Regularmente. E a sua escola, os meninos, dona Glória? Sem novidades. Uhum. Estimo. A verdade é que a senhora não se interessa com a lavoura. E venho tratar de outro assunto. O convite que me fez pelo Gondim. Mais ou menos. Já devia ter lhe respondido que não aceito. Que diabo! E o aumento de ordenado, filha de Deus? Não convém. Estou no magistério há 6 anos. Não troco certo pelo duvidoso. Essas escolas particulares abrem hoje, fecham amanhã. Felicito a senhora pela sua prudência. Efetivamente, a senhora se arriscava a ficar sem mel nem cabaça. Se o senhor mesmo reconhece? Reconheço. E vou lhe fazer outra proposta. Para ser franco, essa história de escola foi tapiação. O que eu tenho a dizer é difícil. A senhora deve reconhecer. Para não estarmos com prólogos, arreio a trouxa e falo com o coração na mão. Aí está. Resolvi escolher uma companheira. A senhora me quadra. Eu me engracei da senhora desde que a vi pela primeira vez. Já se vê que eu não sou o homem ideal que a senhora traz na cabeça. Tenho 40 anos. A senhora deve ter 20. 27. 27? Em
ninguém dá mais do que 20 para a senhora? Pois bem, aí está. Já nos aproximamos. E com um bocado de boa vontade, dentro de uma semana estaremos na igreja. Sua proposta é muito vantajosa para mim, seu Paulo Honório. Muito vantajosa. Mas é preciso refletir. De qualquer maneira, eu fico muito agradecida, senhor. A verdade é que eu sou pobre como Jó, entende? Não diga isso, menina. E a sua instrução? A sua pessoa? Nada disso importa? A senhora quer saber de uma coisa? Se chegarmos a um acordo, quem faz o negócio supimpa sou eu. Como vai, dona Madalena? Bem, obrigada, senhor. Vim cumprimentá-la. Ah, seu Paulo Honório, o senhor está aí. Foi bom encontrá-lo. Minhas felicitações. Que história é essa? O casamento. É o que se fala. O senhor não disse nada. Quando é que vai ter isso? Você está bêbado. Eu sei que não foi segredo, todo mundo sabe. Idiota! Está vendo? Por aí já falam. É só no que falam. Pelo que disse Gondim. Eu não torno pôr meus pés mais aqui. Em primeiro lugar, não quero prejudicá-la. Em segundo, é ridículo. Naturalmente, a senhora já refletiu. Eu sempre desejei viver no campo. Acordar cedo, cuidar de um jardim. Há um jardim por lá, não? Mas por que não espera mais um pouco? Para ser franca, eu não sinto amor. Ora essa. Se a senhora me dissesse que sentia isso, eu não acreditava. Não gosto de pessoas que se apaixonam e tomam resoluções às cegas. Principalmente uma resolução como esta. Vamos marcar o dia. Não há pressa. Daqui a um ano, talvez. Eu preciso me preparar. Um ano? Um negócio com prazo de um ano não presta. O que é que falta? Um vestido branco se faz em 24 horas. Podemos avisar a sua tia, não? Está bem. Dona Glória, comunico-lhe que eu e a sua sobrinha, dentro de uma semana, estaremos embirados. Para usar a linguagem correta, vamos casar. É claro que a senhora nos acompanha. A casa é grande, tem uma porção de caritós, e aonde comem dois, comem três. Mãe.
Vamos começar a vida nova, hein, Paulo? R$150 mil por mês, a seco. Hoje tem R$200 mil com casa, comida e roupa lavada. É exato. Não me falta nada. O que eu recebo chega. Se o senhor tivesse 10 filhos, não chegava. Naturalmente. Ora, Caica! A senhora também? Meta-se com seus romances. Não é preciso zangar-se. Todos nós temos as nossas opiniões. Sem dúvida. Mas é tolice uma pessoa querer dar opinião sobre um assunto que desconhece. Cada macaco no seu galho. Que diabo? Eu não ando discutindo gramática. Quanto às coisas da minha fazenda, eu julgo que eu devo saber. Diabo! Vocês me fazem perder a paciência. Foi. Foi em consideração. A gente deve pensar antes de falar. Com certeza. Eu esqueci que os dois eram empregados e deixei escapar aquela inconveniência. Ah, foi um inconveniente grande. Assim também não. Para que exagerar? Foi uma incompreensão. Obrigado. Pouco açúcar. Termo esse. Incompreensão. Aqui não é como lá fora. O cinema, o bar, os convites, a leitaria, o bilhar, o diabo. Aqui a gente não tem nada disso. E às vezes a gente nem sabe onde gastar dinheiro. Você quer que eu lhe diga uma coisa? Comecei a vida com 100 mil réis. Sim, senhora. 100 mil réis alheio. Hoje esticaram que nem borracha. Acredito, acredito. O que é que eu ainda não conheço o meio? Preciso acostumar-me. O que eu sinto? Nunca me arrependo de nada. O que está feito, está feito. Mas, enfim, cara feia nunca botou ninguém pra frente. Você quer zunir a Dona Glória? Coitada. Ela nem estava prestando atenção à conversa. Falou por falar. Foi uma dos diabos. Você me faz um favor? Fala pra ela, por alto, que eu não tive intenção nenhuma de magoá-la. Uma senhora idosa, respeitada. Que eu não tive intenção nenhuma. Ouviu?
Eu sou assim mesmo, um sujeito meio zuretado. Madalena. Por que você não faz a correspondência? Você quer uma ordenada? Perfeitamente. Depois a gente discute sobre isso. Se o Ribeiro que lhe abra uma conta. Pois, apesar das precauções que tomamos, do asbesto que usamos para amortecer os atritos, veio nova desinteligência. Depois vieram muitas. Pela manhã, Madalena trabalhava no escritório, mas à tarde saía a passear e percorria as casas dos moradores. Isso vai mal. Acabei, seu Paulo. Acabou nada. Acabei, senhor, sim. Juro por essa luz que nos alumia. Mentiroso. O gado está morrendo de fome, roendo a madeira. Ainda agora os coxos estavam cheios. Nunca vi gado comer tanto. Ninguém aguenta mais viver nessas terras. Não se descansa. Está se metendo a perna, seu safado. Mas, seu Paulo, vai trabalhar, seu vagabundo. Você que é o culpado! Eu? É! Fica enchendo de folhas a perna desse safado! Eu não estava enchendo nada não, seu Paulo. É injustiça. Ele é que veio de enxerido. Pode acreditar. Eu não chamei, até disse. Marciano, é melhor que você vá dar de comida aos bichos. Não acreditou e ficou aí, lesando. Eu estava enjoado, por Deus do céu, que eu não gosto da cara desse moleque. Insolente. Tácio quer? Quer tomar a mão? Tomando fresca, hein? É horrível. Como? É horrível. O que é? O seu procedimento. Que barbaridade, despropósito. Que diabo de história? Não estou entendendo. Explique-se. Não tem coragem de espancar uma criatura daquela forma? Ah, sim. Por causa do Marciano. Pensei que fosse coisa séria. Assustou-me. Bater assim num homem, que horror. Foi uma ninharia, filha. Está você aí se afogando em pouca água. Essa gente só faz o que se manda. Mas não vai se não for na pancada. E depois, Marciano não é propriamente um homem. Por quê? Sei lá, vontade de Deus. É um mulambo. Claro, você vive a humilhá-lo. Protesto. Quando conheci, já era um mulambo. Provavelmente porque sempre foi tratado a pontapé. Qual nada. É mulambo porque nasceu mulambo. Mas é uma crueldade. Por que fez aquilo? Eu fiz porque achei que devia ter feito. E não estou habituada a dar explicações, está entendendo? Era o que faltava. Grande acontecimento. Dois ou três mochicões num cabra.
Que diabo tem você com o Marciano para estar tão parida por ele? Vamos ajudar o mestre Caetano. Se eu convencesse Madalena de que ela não tem razão, se lhe explicasse que é necessário vivermos em paz, não me entende. Não nos entendemos. O que vai acontecer será muito diferente do que esperamos. Absurdo. O que não percebo é o tic-tac do relógio. Que horas são? Quando me sentei aqui, ouviam-se as pancadas do pêndulo. Ouviam-se muito bem. Seria conveniente dar corda ao relógio, mas não consigo mexer-me. Vejam isto. Estão dormindo? Acordem. As casas, a igreja, a estrada, o açude, as pastagens, tudo é novo. O algodoal tem quase uma légua de comprimento e meia de largura. E a mata é uma riqueza. Cada pé de amarelo, cada cedro. Olhem o descaroçador, a serraria. Pensam que isso nasceu assim, sem mais nem menos? Para o inferno. Para a casa da peste. Vão ver aquele infeliz. Isso tem jeito? Aí no papo e o mundo pode vir abaixo. O menino está se esgoelando. Madalena tinha tido o menino. Realmente deve ser uma delícia viver em São Bernardo. É uma beleza. Para os que vêm de fora, aqui a gente se acostuma. Eu não cultivo isso como enfeite. É para vender. As flores também? Tudo! Flores, hortaliças, frutas. Está aí o que é ter bom senso. Se todos os brasileiros pensassem assim, não veríamos tanta miséria. Política, padre Silvestre. E por que não? O senhor de confessar que estamos à beira de um abismo. Apoiado. Um abismo. Que abismo? Esse que se vê. É a falência do regime. Desonestidades, patifarias. Quais são os patifes? Quais são os patifes? Olha essa. É, não compete a mim acusar ninguém. Mas os fatos são os fatos. Observe. É bom apontar. Apontar para quê? A facção dominante está caindo de podre. O país naufraga, seu doutor. O que foi que lhe aconteceu para o senhor ter essas ideias? Desgostos? Cada meu fraco entender, a gente fala assim quando a receita não cobre a despesa. Suponho que seus negócios vão indo muito bem. Mas não se trata de mim. As finanças do Estado é que vão mal. Vão de mal a pior. Mas não se iludam. Tem que estourar uma revolução. Era o que faltava. Escangalhava-se essa gangorra. Por quê? Você também é revolucionária? Estou apenas perguntando por quê. Ora, por quê? Porque o crédito sumia, o câmbio baixava. A mercadoria estrangeira ficava pela hora da morte. E depois essa complicação política. Seria magnífico. Depois se endireitava tudo. Com certeza. O que é de admirar é o padre Silvestre desejar a revolução. Que vantagem lhe traria ela? Nenhuma. Não me traria vantagem nenhuma.
Mas acho que a coletividade ganharia com isso. Espere por isso. Os senhores estão preparando uma fogueira e vão assar-se nela. Literatura. Literatura não. Sem crer que arrebentar, há de sair boa coisa. Hein, Nogueira? O fascismo? Era o que vocês queriam. Teremos o comunismo. Deus nos livre. Tem medo, seu Ribeiro. Já vi muitas transformações e todas ruins. Nada disso. Todas essas ideias, essas doutrinas absurdas, não se dão bem entre nós. O comunismo é a miséria, é a degeneração da sociedade, é a fome. No tempo de Dom Pedro, corria pouco dinheiro e quem possuía um conto de réis era rico. Mas havia fartura, abóbora apodrecia na roça, mamona, caroço de algodão não tinha valor. Uma proclamação da República ficaram custando os olhos da cara. É por isso que eu digo que essas mudanças só servem para atrapalhar a vida. Uma nação sem Deus. Fuzilaram todos os padres, não escapou um só. E a soldadesca bêbada espatifava os santos e dançava em cima dos altares. Que horror, é possível? Nos altares? Espatifaram nada. Isso é propaganda contra-revolucionária. O senhor trabalha para isso, Padre Silvestre? Eu não. Eu fico quieto no meu canto. Mas achar que o governo é mau, acho. Achar que há necessidade de reformas, acho que há. Quanto a essas ideias, essas lorotas de comunismo, acho que não pegam entre nós. O povo tem religião. O povo é católico. É o que ele não é. Ninguém conhece doutrina. Se um protestante canta hinos e prega o evangelho, todos os devotos das procissões vão escutá-lo. Outros pedem para o espiritismo. E a canalha acredita em feitiçarias e alguns até adoram árvores. Muitos entram no catolicismo como num hotel. Eles escolhem um prato com fastio e cruzam o talher. Os mais avançados são dispépticos. O senhor se engana, Padre Silvestre. Essa gente ouve em missa, mas não é católica. Tanto se deixa levar para um lado como para o outro. Nesse caso... O que é que o senhor perdia, seu Ribeiro? Não sei, excelentíssima. Talvez perdesse. A mim só chegam desgraças. Enfim, tenho aqui um pedaço de pão. Se essa infelicidade viesse, nem isso me dava. Não, seu Ribeiro, o senhor está enganado. Madalena procurava convencê-lo. Mas não percebi o que dizia. Eu me considero como... De repente, invadiu-me uma espécie de desconfiança. Já havia experimentado um sentimento assim. Quando? Quando? No momento esclareceu-se tudo. Tinha sido naquele mesmo dia no escritório, enquanto Madalena me entregava as cartas para assinar. Sim, senhor. Cluiada com Padilha e tentando afastar os empregados sérios do bom caminho. Sim, senhor. Comunista. Eu construindo e ela desmanchando. É a corrupção. A dissolução da sociedade. Aí o Padre Silvestre tem razão. A religião é um freio. Bobagem. Quem é cavalo para precisar de freio? Qual seria a religião de Madalena? Talvez nenhuma. Nunca me havia tratado disso. Materialista. Lembrei-me de ter ouvido Costa Brito falar em materialismo histórico. O que significava materialismo histórico? Nosso povo, seu Paulo Nóis. A verdade é que não me preocupo muito com outro mundo. Admito Deus, pagador celeste dos meus trabalhadores, mal remunerados cá na terra, e admito o diabo, futuro carrasco do ladrão que me furtou uma vaca de raça. Tenho, portanto, um pouco de religião, embora julgue, em parte, ela dispensável num homem. Mas mulher sem religião é horrível. Comunista, materialista, bonito casamento, amizade com Padilha, aquele imbecil. Que haveria nas palestras? Confio em mim, mas exagerei os olhos bonitos do Nogueira, a roupa bem feita,
a voz insinuante. Misturei tudo ao materialismo e ao comunismo de Madalena e comecei a sentir ciúmes. Faz favor de me mostrar isso. Não tenho que ver, só interessa a mim. Perfeitamente. Está bom, mas faz favor de me mostrar. Eu já lhe disse que só interessa a mim, quer que lia. Quer me dar essa carta, por favor? Vá para o inferno, cuide da sua vida. Me dá essa carta, sua galinha. Nádia! Estou ouvindo lá fora. Vamos lá, puta que a pariu. Está moca aí com essa cara de santinha? É isso mesmo, vá, puta que pariu. Se não está satisfeita, vá embora. A senhora e sua sobrinha. Vão embora as duas. As duas vão à puta que pariu. Me dá essa carta, sua perua. Miserável. Me dá essa carta, perua. Miserável. Assassino. Cachorra. Assassino. Madalena, dona Glória e Padilha. A puta que o pariu a todos. Assassino. Que sabia ela da minha vida. Nunca lhe fiz confidências. Cada qual tem os seus segredos. Seria interessante se andássemos dizendo tudo uns aos outros. Cada um tem seus achaques. Madalena, que vinha da escola normal, devia ter muitos. Podia eu conhecer o passado dela? O presente era ruim. Ela não tinha chamado assassino a Casimiro Lopes, mas a mim. E não me espantaria se me afirmassem que eu e Casimiro Lopes eram uma só pessoa. Madalena! Dona Glória Padilha! A puta que o pariu todos! Puta que o pariu a todos! Quando serenei, pareceu-me que houvera barulho sem motivo. Madalena era honesta, claro. Não mostrar o papel para não dar o braço a torcer. Por dignidade. Claríssimo. Ciúme idiota. Mais bem comportada do que ela, só num convento. E caridosa de quebra até com os bichinhos do mato. Depois da violência da manhã, sentia-me cheio de otimismo e a brutalidade que há em mim virava-se para o mestre escola. Sem vergonha. Era despedi-lo. As suas ordens, seu Paulo Honório. Uma notícia desagradável. Não preciso mais do seu serviço. Por quê? O que foi que eu fiz? A mim que você pergunta? Você é que devia saber o que é que você fez. Eu não fiz nada. O que é que eu havia de fazer trancado? A minha sujeição é maior do que a dos presos da cadeia. Eu não saio. Se me afasto 20 passos... é com Casimiro no cós das calças. O que é que eu fiz? Aponte uma falta. Eu não dou explicações. Tá certo. Sempre na linha e por fim uma destas. Entra ano, sai ano e o trouxa do empregado no toco. Cumprindo as obrigações, sempre procurando agradar. Quando espera aumento de ordenado, lá vem pontapé. Teve ao menos alguns dias para arrumar os troços e cavar um osso. Eu não posso sair assim, com a mão atrás e a outra adiante. Você tem um mês para se retirar. Muito obrigado.
gente ainda deve agradecer. Bem feito. Ser um serviço de espoleta para sua mulher, isso não teria acontecido. O quê? É, espoleta, sim. Vá buscar um livro, seu Padilha. Eu ia. Apanhei um papel, seu Padilha. Eu apanhava. Copiei esta página, seu Padilha. Eu copiava. Apanhei umas laranjas, seu Padilha. Até apanhar laranjas. Espoleta. Esta mulher foi a causa da minha desgraça. Emende a língua! O que foi que eu disse? Que era espoleta. Era. É por isso que o senhor me demite. Não. Não é, não. O que é que você devia fazer em Triga? Fazendo fuxico? Tecendo enredos, homens? Quais são as intrigas? Os fuxicos, os enredos? Hein? O senhor não me aponta um. Eu tenho culpa de que sua mulher tenha ideias avançadas. Não, não é por isso, não. Ah, então não sei. Escuta, Padilha. Eu vejo muita coisa e fecho os olhos. Agora, quando eu afirmo que você vive fazendo fuxico, é porque você vive fazendo fuxico. Pois então diga. A minha consciência não me acusa. Diga. Quando a gente sabe, a gente diz. Não me venha com choque nem molha. Você não contou invenções para Madalena? Você não falou mal de mim? Diga! Falou ou não falou? Não falei não, seu Paulo. Eu não sei de nada. Tire o cavalo da chuva, homem. Eu ouvi. Tá bom. Se o senhor disse que ouviu, não se discute. Naturalmente, ouviu o que eu não disse. Eu ouvi o que você disse. Eu tenho bom ouvido. Ou então ouviu a história da morte do Mendonça. Dona Madalena já sabia? Sabia o quê? O que o povo resmunga. Calúnias. Eu expliquei tudo e defendi o senhor. Dona Madalena, isso é um caso antigo. Mexer nele não vai dar vida a ninguém. O velho Mendonça era uma apostema. Andava furtando a terra dos vizinhos. Agora, quanto ao que dizem por aí, a senhora não acredite. O seu Paulo tem um bom coração. É incapaz de matar um pinto. Padilha, por que você disse que Madalena era sua desgraça? E o senhor quer negar? Não foi por causa dela que eu perdi o emprego? Foi ela. E veja o senhor, hein? Eu não gostava daquilo. Muitas vezes eu opinei, sem rebuço. Dona Madalena, o seu Paulo tem birra com o socialismo. É melhor a senhora deixar de novidade. Essas conversas não servem. Tá aí. Papagaio come milho, periquito leva fama. O periquito sou eu. Que diabo? O que é que vocês tanto discutiam? Literatura, política, artes, religião. Uma mulher instruída, Dona Madalena. Inteligente. É uma biblioteca. Afinal, eu estou chovendo no molhado. O senhor, melhor do que eu, conhece a mulher que possui. O senhor conhece a mulher que possui. Conhecia nada. Era justamente o que tirava o apetite. Viver com uma pessoa na mesma casa, comendo na mesma mesa, dormindo na mesma cama, e perceber ao cabo de anos que ela é uma estranha. Quem está aí? Quem está aí? É bicho de fôlego ou é marmota? Não vai responder, não? Seus parceiros que andam rondando a casa. Mas não tem dúvida. Qualquer dia, um fica estirado aí.
zumbi ou não é? Você marcou entrevista aqui dentro do quarto em cima de mim? Era só o que faltava. Quer que eu saia? Se quer que eu saia, dizer: não se acanhe. Vamos acabar com essa choradeira. Lá por assobiarem no pomar e passearem no jardim, não é preciso a senhora se desmanchar em água. É melhor acabar com essa cavilação. Se eu tivesse uma prova de que Madalena era inocente, dar-lhe uma vida como ela nem imaginava. Comprar-lhe vestidos que nunca mais se acabariam, chapéus caros, dúzias de meias de seda. Seria atencioso e chamaria os melhores médicos da capital para curar-lhe a palidez e a magrém. Consentiria que ela oferecesse roupa às mulheres dos trabalhadores. E se eu soubesse que ela me traía? Ah, se eu soubesse que ela me traía, matava, abria-lhe a veia do pescoço, devagar, para o sangue correr um dia inteiro. Mais uma, seu corpo. É um corujão da festa. Se aquela mosca morta prestasse e tivesse juízo, estaria aqui aproveitando essa catervagem de belezas. Apesar de ser indivíduo medianamente impressionável,
Convenci-me de que este mundo não é mau. 8 metros acima do solo, experimentamos a vaga sensação de ter crescido 8 metros. E quando assim agigantados, vemos rebanhos numerosos a nossos pés, plantações estirando-se por terras largas, tudo nosso, e avistamos a fumaça que se eleva de casas nossas, onde vive gente que nos teme, respeita e talvez nos ame, porque depende de nós, uma grande serenidade nos envolve. Sentimos-nos bons, sentimos-nos fortes. E se há, ali perto, inimigos morrendo, sejam embora inimigos de pouca monta, que o moleque devasta a cacete, a convicção que temos da nossa fortaleza torna-se estável e aumenta. Diante disto, uma boneca traçando linhas invisíveis, num papel apenas visível, merece pequena consideração. Desci, pois, em paz com Deus e com os homens. Sim, senhor. Uma carta, homem. Eu sou algum marciano? Bando de filhas da puta! Meia volta. Temos negócio. Ainda?
que é que a senhora estava fazendo aqui? Rezando? É capaz de dizer que estava rezando. Ainda. A senhora escreveu uma carta. Cuida que isso vai ficar assim. Vai-te embora. Vai-te embora. Deixa a igreja, seu Paulo. Perfeitamente. Volta mais tarde. Ainda é cedo. Preciso saber. Compreende? Então? Já li. Diga alguma coisa. Para quê? Há 3 anos vivemos uma vida horrível. Quando procuramos nos entender, já temos a certeza de que acabamos brigando. Mas a carta? O resto está no escritório, na minha banca. Provavelmente essa folha voou para o jardim quando eu escrevia. A quem? Você verá. Está em cima da banca. Não é caso para barulho, você verá. Bem. Você me perdoa os desgostos que lhe dei, Paulo. Juro que tive as minhas razões. Não se trata disso. Perdoa. O que estragou tudo foi esse ciúme. Seja amigo de minha tia, Paulo. Quando tiver passado essa quesilha toda, você reconhecerá que ela é boa pessoa. Consequência desse mal entendido. Ela também tem culpa. Bocado, Ranzinza. Seu Ribeiro é trabalhador e honesto, você não acha? Acho. Antigamente deu cartas. Jogou de mão. Hoje é refugo. Sujeito decente. Coitado. E o Patilho? Não. Enredeiro. Está direito a senhora torcer por ele. Safadíssimo. Paciência. O Marciano. Você é rigoroso com o Marciano, Paulo. O que eu queria
que é que você queria? Sei lá. Se eu morrer de repente... Que história é essa, mulher? Lembrança fora de propósito. Por que não? Quem sabe qual há de ser o meu fim? Se eu morrer de repente... Pare com isso, criatura. Para que falar dessas coisas? Ofereço os meus vestidos à família de Mestre Caetano e à Rosa. Distribuo os livros com seu Ribeiro, Padilha, Gondim. Que conversa sem jeito. Estou com vontade de fazer uma viagem. Depois da safra, deixo o seu Ribeiro tomando conta da fazenda. Vamos à Bahia, ao Rio. Passamos uns meses descansando. Você cura a macacoa do estômago, se distrai, engorda. É bom a gente arejar a vida inteira neste inferno, neste buraco, trabalhando como negro. Depois damos um pulo a São Paulo. Valeu. Hoje pela manhã, já havia na mata alguns paus d'arco com flores. Contei uns quatro. Daqui a uma semana estão lindos. É pena que as flores caiam tão depressa. O que você me diz a respeito da viagem? Sim, estive rezando. Rezando propriamente não, que rezar não sei. Falta de tempo. Escrevia tanto que os dedos adormeciam. Letras miudinhas para economizar papel. Nas vésperas dos exames, dormia 2, 3 horas por noite. Não tinha proteção, compreende? Além de tudo, a nossa casa na levada era úmida e fria. No inverno, levava os livros para a cozinha. Podia visitar igrejas. Estudar sempre, sempre. O medo das reprovações. A casa dos moradores lá embaixo também são úmidas e frias. É uma tristeza. Estive rezando por eles. Por vocês todos. Rezando. Estive falando só. Tarde, aqui tá garelando. Deus, Paulo. Vou descansar. Mm-hmm.
Deus, nada é impossível. A Deus, nada é impossível. Anos que Madalena morreu. Dois anos difíceis. Sou um homem arrasado. Doença. Não. Gozo perfeita saúde. Até hoje, graças a Deus, nunca um médico me entrou em casa. Não tenho doença nenhuma.
Está visto que, cessando esta crise, a propriedade se poderia reconstituir e voltar a ser o que era. A gente do Eito se esfalfaria de sol a sol, alimentada com farinha de mandioca e barbatanas de bacalhau. Caminhões rodariam novamente, conduzindo mercadorias para a estrada de ferro. A fazenda se encheria outra vez de movimento e rumor. Mas para quê? Para quê? Não me dirão? Nesse movimento e nesse rumor, haveria muito choro e haveria muita praga. As criancinhas nos casebres úmidos e frios inchariam roídas pela verminose. E Madalena não estaria aqui para mandar-lhes remédio e leite. Os homens e as mulheres seriam animais tristes. Bichos. As criaturas que me serviram durante anos eram bichos. Havia bichos domésticos como Padilha, bichos do mato como Casimiro Lopes, e muitos bichos para o serviço do campo, bois mansos. Coloquei-me acima da minha classe. Creio que me elevei bastante. Estou certo que a escrituração mercantil, os manuais de agricultura e pecuária que forneceram a essência da minha instrução, não me tornaram melhor que o que eu era quando arrastava a peroba. Pelo menos naquele tempo, não sonhava ser o explorador feroz em que me transformei. Julgo que me desnorteei numa errada. Hoje, não canto nem rio. Penso em Madalena com insistência. Se fosse possível recomeçarmos, para que enganar-me? Se fosse possível recomeçarmos, aconteceria exatamente o que aconteceu. Não consigo modificar-me. É o que mais me aflige. Madalena entrou aqui cheia de bons sentimentos e bons propósitos. Os sentimentos e os propósitos esbarraram com a minha brutalidade e o meu egoísmo. Creio que nem sempre fui egoísta e brutal. A profissão é que me deu qualidades tão ruins. E a desconfiança terrível que me aponta inimigos em toda parte. A desconfiança é também consequência da profissão. Foi este modo de vida que me inutilizou. Sou um aleijado. Devo ter um coração miúdo. Lacunas no cérebro. Nervos diferentes dos nervos dos outros homens. E um nariz enorme. Uma boca enorme. Dedos enormes. É horrível. Se aparecesse alguém, estão todos dormindo. Se ao menos a criança chorasse, nem sequer tenho amizade a meu filho. Que miséria. Casimiro Lopes está dormindo.
Marciano está dormindo. Patifes. E eu vou ficar aqui às escuras. Até não sei que hora. Até que morto de fadiga, encoste a cabeça à mesa e descanse uns minutos.